só faz chorar. Só faz chorar. Abra os olhos da fé. Abra os olhos da fé. Não desista, não saia dos pés da cruz. Pois sua luta é de Deus. Você vai vencer. Você vai vencer. Abra os olhos da fé. Deus, bom dia, povo de Deus. Hoje é segunda-feira, dia 5 de junho de 2020. Não é que você ficou até bonita com esse óculos? Bom dia. Só porque eu botei o óculos, achei que eu sou bonita mesmo. Bom dia, amor. Bom paz dia, do Senhor, bom paz dia, do Senhor. Bom dia, Pai do Senhor Jesus Cristo. Paz do Senhor, irmã. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu companheiro. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, essas ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu louvo a Deus, agradeço a Deus todos os dias. Para você que abre a porta para receber a porção maravilhosa que é a presença de Deus. Porque a palavra é Deus na sua vida, né, pastor? É. Que essa segunda-feira seja uma segunda-feira abençoada. Que o nosso Senhor Jesus Cristo, com a tua mão potentosa, derrame bênçãos poderosas sobre a vida de cada um de vocês, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Queridos amados, quero pedir a vocês, para vocês se inscreverem aqui no canal. É, sim. Dê o seu like. Seu like. Compartilhe, faça essa mensagem e chegar ao maior número de corações possíveis, né, amor? Assim como você foi alcançado, você vai alcançar vidas. Você sabe o que é que nós vamos falar hoje? Nós vamos falar sobre os planos. Os projetos de Deus, os pensamentos de Deus, os sonhos de Deus, né? Eu creio que nós estamos falando aqui para muitas pessoas que, assim como eu, planejou muita coisa que não funcionou, que não deu certo, né? Pessoas que abriram negócio, franquias, foram trabalhar em alguma empresa, e meu sonho é trabalhar nessa empresa. E de repente chegou aquela oportunidade de trabalhar naquela empresa, mas quando chegou lá, não era o que estava pensando. Quantas vezes em nossas vidas a gente sonha tanto com alguma coisa, mas quando consegue, não era isso. Eu pensei que fosse diferente, pensei que era outra coisa. A gente acaba concluindo que o nosso sonho não era aquilo que realmente nós queríamos. A gente imaginou que seria algo e não foi aquilo que a gente queria. E a gente sabe que as coisas só vão dar certo quando os projetos são de Deus. Todos nós temos planos, planos para a carreira, planos para a família, planos para encontrar com as pessoas, planos para casar, né? Planos que às vezes eles são até bem elaborados. O que é um plano bem elaborado? É aquele plano que você bota no papel, que você escreve, que você desenha, né? Que você faz. Você cria na sua mente uma imaginação, você ouve bons conselhos, e você vê assim, olha e diz, tem todas as chances para dar certo, para funcionar. E no final das contas você diz, meu Deus, não foi nada do que eu estava pensando. Foi pelo contrário, foi completamente diferente. Olha o que fala o livro de Provérbios 19:21. Muitos são os planos no coração do homem, mas o que prevalece é o propósito do Senhor. Outra linguagem. E Provérbios mesmo diz, planejar é do homem, mas o executar é de Deus. Mas olha só o que é que Deus fala aqui em Jeremias 29:11. Porque sou eu que conheço os planos que eu tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar danos. Eita Deus. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Só Deus. Aleluia. Então assim, Deus está dizendo assim, eu é que sei quais são os planos, vai dar certo para você. Eu já contei várias vezes que eu montei vários negócios na vida achando que ia ser bem sucedido. E não foi nada do que eu pensei.
se transformaram em decepções, né? Jó capítulo 42, versículo 2. Sei que podes fazer todas as coisas e nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Você vê que aqui o Espírito Santo está falando, neste capítulo 42, 2 de Jó, que os planos de Deus não podem ser frustrados. É verdade. Os meus planos, os planos da pastora Jossa Neto, os seus planos, eles podem ser frustrados por pessoas, né? Eles podem ser frustrados porque você acreditava que ia dar certo e não deu, mas os planos de Deus não. É tanto que as pessoas têm promessas de Deus, elas se afastam, se distanciam dos caminhos do Senhor, mas quando volta, retoma todas as promessas e os planos que Deus tinha para a vida delas. Aleluia. Veja Tiago, irmão de Jesus, escrevendo em Tiago 4, de 13 a 16. Ouçam agora, vocês que dizem, hoje ou amanhã iremos para esta ou aquela cidade. Passaremos um ano ali, faremos negócios e ganharemos dinheiros. Vocês nem sabem o que acontecerá amanhã. É verdade. Que é a sua vida. Vocês são como a neblina que aparece por um pouco de tempo e depois se dissipa. Em vez disso, deveriam dizer: se o Senhor quiser, viveremos e faremos isto ou aquilo. Agora, porém, vocês se vangloriam das suas pretensões. Toda vangloria como essa é maligna. Toda vanglória como essa é maligna. A palavra de Deus está dizendo, porque não tem gente que diz: não, eu sou inteligente, eu resolvo tudo, meus planos dão certo, sou eu que faço, né? A minha vida, quem dirige sou eu, ninguém manda na minha vida. Essas coisas assim, isso é se vangloriar. E essa vangloria, a palavra de Deus está dizendo que ela é maligna. E a palavra está dizendo: não planeje a sua vida se não disser, se Deus quiser, se Deus permitir. É verdade? Porque na verdade nós não vamos a lugar nenhum se Deus não permitir. Tudo nessa vida tem que ter a permissão dele. Por quê? Porque Ele é o soberano. Ele é o que criou todas as coisas e tudo está debaixo do poder dEle. É por isso que muitas pessoas dizem: ah, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo. Nem acontece o que elas disseram e às vezes elas nem estão lá para fazer. É verdade. É verdade? Recentemente, um amigo meu que trabalha com cerca elétrica, câmeras de monitoramento aqui na cidade, ele passou uma tarde com um empresário muito rico aqui da cidade, ele mostrando a ele como é que ele queria que fossem colocadas as câmeras, as cercas elétricas numa empresa grande que ele tinha. E ficou tudo acertado, foram para o papel, acertaram valores, acertaram tudo, ficou certo. E no dia seguinte, comprar os equipamentos para o rapaz ir lá instalar. Esse rapaz que era da nossa igreja, que é da nossa igreja. E aí, quando foi de manhã, ele foi lá na empresa que vendia, fez o orçamento, fez tudo e ligou para a empresa para falar para aquele empresário que tinha acertado com ele quando tinha ficado tudo. Quando ele ligou, a pessoa atendeu e disse: ele já não está mais entre nós, ele faleceu na madrugada. Conversam? Não, você está brincando, não é verdade. De madrugada ele deve ter sofrido um infarto, alguma coisa, morreu, está sendo velado aqui, nós estamos no velório. E ele foi lá para ver ele. E quando ele chegou ali, que viu ele no caixão, ele disse: meu Deus, como um homem fraco, forte é só Deus. Aleluia. Então, essa palavra de hoje é para que você não faça nada sem primeiro consultar a Deus, sem pedir permissão de Deus, porque certamente você fracassará. Deus, Ele tem as coisas na palma da mão dEle, tudo. Ele controla tudo, Ele diz tudo, e feliz é o homem que teme ao Senhor. Olha o que está escrito em Provérbios 16, 3. Consagre ao Senhor tudo o que você faz e os seus planos serão bem-sucedidos. Aleluia. Olha aqui, Provérbios 15, 22. Os planos fracassam por falta de conselho, mas são bem-sucedidos quando há muitos conselheiros. Olha, falando sobre os planos, Provérbios 21, 5. Os planos bem elaborados levam à fartura, mas o apressado sempre acaba na miséria.
Está vendo, irmãos? Aleluia. A palavra de Deus, ela é ensinamento para a vida. Ela nos ensina como viver, como fazer, né? E a palavra de Deus diz que Deus prepara os planos para nós. Quando você, nas suas orações, diz para Deus: Deus, eu quero viver os teus planos. Senhor, eu quero viver a tua vontade na minha vida. É isso que eu quero viver. Não quero nada mais nem nada menos do que isso. O Senhor vai realmente fazer aquilo que nós estamos dizendo. O salmista, no Salmo 40, versículo 5, olha o que Davi disse: Senhor meu Deus, quantas maravilhas tem feito. Não se pode relatar os planos que preparaste para nós. Eu queria proclamá-los e anunciá-los, mas são por demais numerosos. Ele está dizendo: eu queria, aleluia, anunciar a Deus a grandeza do Senhor em todas essas coisas que o Senhor faz. Mas são tantas as coisas que eu não tenho como enumerá-las. E no Salmos 33, 10 e 11, olha o que é que ele fala: o Senhor desfaz os planos das nações e frustra o propósito dos povos. Mas os planos do Senhor permanecem para sempre, e os propósitos do seu coração por todas as gerações. Os planos de Deus e os propósitos do coração de Deus permanecem por, aleluia, todas as gerações. Eu quero, nessa mensagem de hoje, dizer para você: não planeje a sua vida sem Deus. Verdade. Se você perguntar por quê, pastor, eu vou dizer: porque não vai dar certo. É verdade. A sua vida sem Deus não vai dar certo, não vai funcionar. Algumas pessoas caminham com Deus, aí abandonam Deus, as coisas ficam piores, bem piores. Porque quando nós estamos caminhando com Deus, nós estamos na direção de Deus. E é para isso que nós vamos orar agora, para pedir a direção dEle. Santo Pai, eterno e poderoso Deus. Sim, meu Deus. Paizinho querido, Deus amado, nesta oração da manhã nós queremos pedir a tua direção. É, Pai. A tua direção sobre nossas vidas, o teu olhar cheio de misericordioso sobre as nossas fraquezas, nossas limitações, imperfeições e às vezes, Senhor, somos iludidos pelo nosso próprio coração, Pai. Mas o Senhor disse na tua palavra que a tua palavra é lâmpada para os nossos pés, é luz para o nosso caminho. E o nosso pedido, Pai, é para que o Senhor estenda a sua mão santa sobre nossas vidas e nos abençoe, Deus, nos dando a direção a ser seguida. Pai. O caminho a ser percorrido, Pai. Sabe por quê, Deus? Porque nós precisamos da tua direção. Pai. Nós temos a necessidade, Pai, da tua mão estendida, do teu olhar misericordioso, do teu Santo Espírito nos ensinando cada passo a ser dado um após o outro. Nos ajuda, Pai, sim. Pai. Compreendendo as nossas fraquezas e nos fortalecendo na caminhada desta vida. Nós queremos pedir a tua santa proteção para os dizimistas, para os ofertantes desta obra, Deus. Queremos pedir, Deus, o milagre da multiplicação. Saúde, paz, felicidade para todos, Deus, que nos ajudam a fazer a tua obra. Queremos pedir, Pai querido, que o Senhor visite o coração e atenda as orações daqueles que fazem votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja, Pão da Vida. Que o Senhor abra as portas para abençoar todos que desejam abençoar a tua obra. Deus. Abençoa, Pai, sim. Faz assim. Enche-os, Pai, da tua presença. Sim, meu Deus. Das riquezas celestiais. Aleluia. É o que pedimos, meu Deus, e já agradecemos. No nome santo do teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Amém, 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 amém. Amém, papai, glória a Deus. Muito bem, boa segunda-feira para vocês. 5 de junho, hein? Isso. É. Semana abençoada, né? Em nome de Jesus. A semana está começando e você planeja a semana com Jesus Cristo à frente dos seus caminhos, que vai dar tudo certo. Deus abençoe a sua vida, seus planos, seus projetos. Abençoe, Deus abençoe aquilo que você tem sonhado para a sua vida, que Deus possa tornar realidade. Amém? Inscreva-se aqui no canal, por favor, faça o canal crescer, dê o seu like, compartilhe. E o nosso coraçãozinho cheio de amor e gratidão. Assim, amor. Aí. Deus abençoe. Beijo nas nossas ovelhinhas. Daqui a pouco tem o culto no lar. Fique na paz, Deus abençoe. Compartilhar.